No Salão Nobre da Mairie de Créteil, decorreu uma cerimónia de entrega de medalhas aos atletas que representam o município em diferentes modalidades desportivas. O momento juntou vários atletas que se destacaram pelas suas performances ao longo do ano. Uma homenagem dirigida por Laurent Catalá, maire de Créteil, para quem o desporto é importante para a vida do município. O sport a forgé l'identité de cette ville. Créteil est une ville nouvelle qui a trouvé son identité en grande partie, pas seulement, à travers le mouvement sportif et à Créteil le sport occupe une grande place. Oui. Com vários convidados, destaque para a presença da equipa de futebol Créteil Lusitanos, que se destacou pela subida de divisão, tendo sido campeão da Nacional 2. O presidente da equipa, Armando Lopes, mostrou uma grande satisfação por este reconhecimento por parte da Câmara de Créteil. É um grande reconhecimento para os nossos jogadores, para os nossos atletas, terem a medalha da Câmara de Créteil. E aqui deixo uma palavra de muito apreço ao Sr. Presidente da Câmara, Laurent Catalá, que faz sempre grande prazer aos nossos atletas serem recompensados e recebidos na Câmara como estão a ser recebidos. É um orgulho não só para a direção, mas todos aqueles que nos acompanham ao longo do ano. O município de Créteil está ao longo do ano sempre de uma forma presente, apoiando as iniciativas da equipa? Sempre. A Câmara de Créteil está sempre connosco, está sempre a apoiar, e o seu presidente sempre nos jogos oficiais e por vezes também nas nossas deslocações. É um presidente da Câmara que gosta imenso do desporto, como sabe, estão a ser aqui a receber a medalha várias secções, tem 9.500 atletas em Créteil, 30 disciplinas de desporto diferente, é uma das primeiras cidades em França com tanto desporto, é Créteil. Sim, é óbvio que para nós é uma honra estar aqui, ver reconhecido o nosso trabalho da época passada, uma época difícil, depois de uma fase difícil do clube, duas descidas, conseguirmos rapidamente subir ao Nacional, foi uma época muito boa. Tenho que agradecer à direção, aos jogadores e aos adeptos pela ajuda, porque só todos juntos conseguimos atingir o nosso objetivo. E como disse no início, é sempre bom ver reconhecido o nosso trabalho. E o que é que esta homenagem significa para vocês que foram no ano passado campeões da Nacional 2? É sempre gratificante vermos o nosso trabalho reconhecido. Em muitos sítios isso não acontece e felizmente nesta cidade, e principalmente um agradecimento especial ao Presidente da Câmara por esta condecoração que é sempre importante para nós.